Posso fazer uma pergunta para vocês? Vocês estão gostando? Tem outra pergunta para fazer. Eles não vão me enganar, Faustão. Oh, gente, eu estive domingo passado no Faustão. Dia 16 eu estarei de volta no Faustão. Tá? Campina Grande, lá no maior São João do Mundo. Tem alguém da Paraíba aqui? Eu vou rodar esse Nordeste inteiro, esse mês de junho. Feliz São João para todos. Embora, simbora!